Olá, tudo bem com vocês? Desejo que vocês estejam muito bem. Olha só, se você tiver banana bem madura, que tal fazer uma delícia de omelete? É isso aí, para o café da manhã. Nada mais saudável do que um café com omelete de banana e um delicioso cappuccino. É isso aí, pessoal. O cappuccino fui eu que fiz, tá? Já tem a receita aqui no canal. Vou deixar na descrição do vídeo como eu fiz esse cappuccino, que é muito gostoso. Agora eu vou passar passo a passo de como eu fiz essa delícia. Essa delícia de omelete. Vamos lá aos ingredientes desse delicioso omelete. Vou usar duas bananas bem maduras, tá? Deixei com casca para vocês verem que ela tá bem madura. Uma pitadinha de canela. Canela é opcional, tá? Se você quiser, você coloca. Senão, não precisa, tá bom? Um ovo. O ovo precisa ter. A canela, uma colher de aveia. A aveia também é opcional, se você quiser não precisa, tá bom? Uma colher de manteiga ou margarina ou azeite para colocar na frigideira, tá bom? Agora vou amassar bem rapidinho. Vou acrescentar uma colher de goiabada. A goiabada é opcional, tá? Você escolhe se você quiser pôr ou não. Mas se você pôr, vai ficar bem gostoso. Aí você volta aqui e deixa um comentário se você gostou de ter posto a goiabada nesse omelete. Se não quiser, também não precisa. Estou colocando acho que umas 4 gotinhas de baunilha. A baunilha também é opcional, tá? Se você não quiser ou não tiver, não precisa. Mas se você pôr a baunilha, volta aqui, deixa nos comentários para ver que deu um gostinho todo especial neste omelete. É 2 gotinhas só, é o suficiente, tá bom? Agora, todos os ingredientes junto, bem misturadinho. Menina, mas tá um perfume aqui delicioso. Na frigideira, coloquei para aquecer a colher de manteiga e vou colocar agora o omelete, tá? Agora é bem rapidinho, viu, pessoal? Como eu coloquei
todo ele, vai demorar um pouquinho mais, mas dava, se eu quisesse, dava para fazer duas porções pequenas, né? Mas foi tudo na frigideira. Vou abaixar o fogo, né? E vou tampar ela. De vez em quando, dá uma mexidinha, sabe? Para bem devagarzinho, soltando dos lados. Como que eu sei que a panqueca já tá boa? Eu vou tampar, né? Mas você em casa, você vai pegando a espátula, vai dando uma leve erguidinha, devagarzinho, tá? E como só tem um ovo, então a banana e mais banana, vai demorar um pouquinho mais para que ela forme a massinha frita, tá bom? Vou abaixar o fogo e tampar. Vou esperar alguns minutos. Vou abaixar o fogo e vou contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora destampa, olha, vê se tá com a casquinha amarelinha aqui na borda, dá uma erguidinha e tampa mais um pouquinho, porque a massinha ficou bem grossa. Já virei, pessoal, o omelete, tá? A parte de baixo ficou lindona. Vou voltar de novo só para dar uma leve tostadinha na parte de cima, que agora ficou para baixo, né? E vamos finalizar essa delícia de omelete. Aí você conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, tá prontinho. Desliga o fogo e faz um corta, vamos supor, se mais de uma pessoa for comer. Aqui dá para duas pessoas, né? Sossegado. Uma delícia de café da manhã. Espero que você tenha gostado desta minha receita. Se gostou, compartilhe com seus amigos, porque coisas boas devem ser compartilhadas. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Isso vai me ajudar bastante, tá? Se puder ser membro do canal, você vai ter vídeos exclusivos só para membros. E agora sim, hein? Agora é só saborear essa delícia. Este foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Deixe para mim um comentário bem legal, tá? Se você gostou dessa minha ideia de pôr goiabada junto, se você fizer, deixa aqui para mim, tá? Volta aqui na página, deixe um comentário bem legal se você gostou, né? Se você acrescentou a goiabada junto com essa delícia de omelete. Ah, se você quiser, pode, em vez de pôr goiabada, você pode pôr mel, que fica muito gostoso também. Olha só! Gente, a minha cozinha tá um perfume. A canela, a baunilha, deu um toque especial aqui, nessa delícia aqui. Quero agradecer por ter assistido o vídeo até o final. E até a próxima. Eu vou ficando por aqui. E tchau, tchau.